Cansado de perder tempo a aspirar e varrer? E se a limpeza da sua casa pudesse acontecer sozinha? Chegou o WAP Robot W90, o seu novo ajudante doméstico com função 3 em 1. Aspira, varre e passa a mangueira. Supera qualquer desafio. Madeira, tapete, carpetes ou azulejos, a limpeza eficiente é garantida em todos os pisos. Com autonomia de até 1 hora e 20 minutos, ele limpa a sua casa inteira sem que você se preocupe em nada. Diga adeus às tarefas domésticas e olá à conveniência. WAP Robot W90. Transforme a sua rotina agora.